Interrompemos nossa programação normal para transmitir o horário eleitoral gratuito obrigatório, sob responsabilidade dos partidos políticos. Lei número 9504/97. Atenção, emissoras, para o top de 5 segundos. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Começa agora o programa da Rádio 45. Robson Coelho, prefeito de Itajaí. Olá, eu sou Patrícia Alt, jornalista, e a partir de hoje estaremos juntos aqui na Rádio 45. Robson Coelho, o prefeito que vai fazer Itajaí crescer do jeito certo. Chegou a hora da renovação. Agora é Robson. Olha, antes da gente começar, eu quero aqui prestar uma homenagem para os nossos profissionais da saúde, que lutam diariamente para cuidar dos nossos pacientes de Covid. Eu aproveito também para me solidarizar com as famílias que perderam entes queridos com essa doença maldita que infelizmente teremos que enfrentar. Você vai conhecer as ideias inovadoras de Robson Coelho. Ele já fez muito por Itajaí e quer mais. As propostas de Robson para melhorar a vida das pessoas e fazer Itajaí crescer do jeito certo, você vai ficar sabendo aqui a partir de agora. Chegou a hora da renovação. Agora é Robson. Meu nome é Robson Coelho, eu tenho 42 anos. A minha história foi construída na rua Pedro Antônio Faial. Eu sou filho do Zé Coelho, meu pai foi comerciante aqui em Itajaí durante muitos anos. Sou filho da dona Tereza, minha mãe professora. Nós somos uma família de 4 filhos, o Rodrigo, o Robson, a Rúbia e o Rômulo. Não tem como falar de família sem emoção, né, Robson? Bom, pra gente continuar esse nosso bate-papo de apresentação, eu tenho algumas fotos de pessoas que são importantes pra você, que fazem parte da sua história. Conta pra gente quem são essas pessoas aqui das fotos. Essas fotos aqui trazem um pouquinho da minha história. Essa aqui é a foto com a minha noiva, a Cristiane, que tem sido muito importante nesse momento, que é um momento conturbado, e eu sou muito grato a ela. Aqui é com a minha filha, eu sou o pai da Marina, minha grande paixão. Muitas pessoas que dizem, olha, mas daqui a pouco ela vai chegar lá com 15, 16 anos, daí vai arrumar um namorado e tal. Quero ver se tu vai ser bravo com o namorado da mesma forma que tu é bravo lá na câmara. Já que a gente está falando de família, Robson, eu sei que tem uma história bem interessante envolvendo o seu avô. Uns 20 anos atrás, numa brincadeira de amigo secreto de Natal, ele falou que ele havia pego o futuro prefeito de Itajaí. Ele falou meu nome. Minha família brincou porque aquilo não passava pela cabeça da nossa família, porque a nossa família não vem da política, né? Ele entendia que eu era uma liderança e que no futuro ia servir a cidade de Itajaí. Pouco antes dele falecer, e ele já estava muito fraquinho, ele chamou a minha mãe no hospital e disse que queria muito falar comigo. Fizemos uma videoconferência e ele disse para mim, não esquece que o vô te falou lá atrás, tu vai ser o próximo prefeito de Itajaí. Robson Coelho tem uma experiência única. Além de portuário, também é professor universitário. É formado em comércio exterior, pós-graduado em gestão de produção e operações, tem MBA em internacionalização de empresas e mestrado em engenharia de transportes. Bagagem para ser prefeito de Itajaí não falta, né, Robson? Mas eu quero saber o que fez você querer ser a renovação que todos aqui da cidade esperam. Eu não consigo me conformar hoje em ver pessoas esperando meses, anos, em filas para fazer uma cirurgia. Eu não consigo me conformar que nós desperdiçamos oportunidades hoje em nossa cidade, oportunidades profissionais de geração de empregos, pela burocracia que ainda existe em nossa cidade. Eu não aceito um cidadão itajaiense estar recebendo água suja em suas torneiras. Isso não é digno, isso é desumano, isso é vergonhoso. Eu nunca tive medo e defender o que é certo. Todas as experiências que eu tive me deixam preparados para encarar esse desafio de ser prefeito de Itajaí. Mas eu não vou fazer isso sozinho. Eu vou fazer isso junto com você, ouvindo as pessoas. Porque quem ouve mais, erra menos. Muito obrigada, Robson. Até a próxima. Siga as nossas redes sociais. Tchau. Coligação PSDB, PSD, Progressistas, Podemos, Republicanos, PSL e Patriota.
Mafra Prefeito 77. Ser prefeito não é só fazer as grandes obras. Elas são necessárias, nós sabemos. Mas é preciso muito mais. É cuidar da nossa cidade como a gente cuida da nossa família. Cuidar da nossa cidade com amor. Cuidar de algo que não é só nosso, é público. É com esse propósito que eu sou candidato a prefeito de Itajaí. Julgar a máquina pública e transformar os impostos em benefício direto às pessoas é o nosso grande objetivo. Itajaí com força e coragem, solidariedade e viver. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Espaço reservado ao horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. Olá, gente, essa é a Rádio 15 e eu sou o Marcelo Meirelles. Eu sou o Mari Junks e a partir de hoje a gente se encontra para falar de progresso, de realizações, de uma Itajaí cada vez melhor. Mas antes de tudo, a gente precisa falar de um assunto sério, o coronavírus. Essa pandemia que parou o mundo e a nossa Itajaí. É, para nossa sorte, temos um prefeito que é médico. E isso faz toda a diferença. Vem com o Vonei. E o Vonei veio aqui no estúdio para conversar com a gente. Tudo bem, Vonei? Olá, Mari e Marcelo e todos os itajaienses. Como vocês comentaram, antes de ser prefeito de Itajaí e candidato à reeleição, eu sou médico. Por isso, eu quero começar esta campanha não pedindo o voto das pessoas, mas pedindo para que elas se cuidem. Peço a você que está nos ouvindo que preserve a sua saúde e a daqueles que você ama. Ainda estamos em uma pandemia e precisamos seguir as medidas de prevenção, como o uso de máscaras e o distanciamento social. É uma questão de salvar vidas. Eu e a minha equipe estamos fazendo tudo possível para isso. Ah, isso é verdade. Não tem nada mais importante. E o Vonei vem reforçando isso com muitas iniciativas para proteger a população, não é? Com certeza. Desde os primeiros dias da pandemia, a gente tomou todas as medidas para proteger a saúde e a vida dos itajaienses. Quer ver? O Vonei criou o Centro Ambulatorial de Triagem e o Serviço de Teleatendimento Alô Saúde Itajaí. Fez mutirões de exames, contratou mais de 200 profissionais de saúde e trouxe 60 novos leitos de UTI para o Hospital Marieta. E mais, Itajaí foi a única cidade do Brasil a oferecer 4 protocolos de tratamento, com cânfora, ivermectina, ozonioterapia e cloroquina. E isso vem salvando vidas. Foi assim que nossa cidade diminuiu quase 70% a ocupação na UTI por Covid-19. Com Vonei é mais saúde. Em uma pandemia global como essa, quem não fica doente também sofre algum tipo de consequência. Mas o Vonei tomou várias medidas para reduzir o impacto na pandemia na vida das pessoas. Junto com a equipe, ele levou a vacina da influenza para os idosos em casa, suspendeu o corte de água e, com a ajuda de empresários e da população, distribuiu cestas básicas para mais de 20 mil famílias, entre outras iniciativas. Vonei 15. Como prefeito, tenho a missão de cuidar da nossa população de Itajaí. E como médico, jurei sobre a Bíblia fazer todo o possível para salvar vidas. Mas não posso fazer nada disso sozinho. Por isso, dedico o nosso trabalho de combate à Covid a todos que estão comigo nessa luta. Agradeço aos servidores da saúde, da segurança, da vigilância sanitária e todas as outras áreas por sua coragem, dedicação e também a população que se empenhou nesta causa. E acima de tudo,
tudo agradeço a Deus, porque nos deu sabedoria e força e saúde para enfrentar esta pandemia. Mas mesmo em meio à luta contra o coronavírus, temos grandes realizações em nossa cidade e conquistas para a nossa gente. É sobre isso que vamos conversar nos próximos programas. Vamos juntos, com trabalho e amor por Itajaí. Itajaí. Programa da Coligação Avança Itajaí. MDB, PDT, DEM, PL, Cidadania, PSC, PSB, PTB e PROS. Atenção, emissoras. Em 5 segundos, desface a rede do horário eleitoral gratuito obrigatório. Lei número 9504/97. O cabelo branco de Mike Pence. Mas ele foi de uma disciplina, de uma assertividade, de uma... Ele basicamente, para todos aqueles eleitores conservadores do Trump que ficam, talvez, ali com o pé atrás, hesitando de apoiar ele... Calma aí. Senhoras e senhores, estamos aqui ao vivo na Rádio Jovem Pan, na Panflix, com esta turma da alegria. Esse é o programa Pânico, que você acompanha aqui. Temos aqui o show de imitadores, temos também o grande... A gente apresenta duas vezes, é uma falsidade, claro, mas esta é problema. A comunicação, Dadá. Exatamente. A verdade é que está tendo a campanha, né, eleitoral, e agora a gente entra ao vivo para a Rádio Jovem Pan também. Você que sintoniza aqui na Rádio Jovem Pan, você escuta esse belo programa. Estávamos falando sobre as eleições americanas, com o nosso querido...